a serra é muito bem feita. Velocidade permitida 60, mas aquilo ali é para carro pequeno. E eu não vou descer nessa velocidade daqui. A gente que desce, não é cada um, é cada um. Descendo aqui a menos de 40 por hora. Como eu falei, estou sem o freio motor auxiliar aqui no carro. Nada de picado. Pessoal, se inscreve e ajuda o canal a crescer, beleza? Dá o like ou o joinha, como preferir. Clica no sininho das notificações para receber os vídeos que eu vou postar. E compartilha aí com o pessoal. Adriano, que é R.A. Marreco, e trabalho no FH380, no bitrem, descendo a serra aqui com 37 toneladas e 200 quilos, beleza? Depois dessa curva aí vai ter o retão para descer ela. Aí, pessoal, pode fazer. Queria mandar um abraço aí pra Nado, que é meu vizinho, tá sempre dando uma orientação aí pra mim, pra ver o que é que eu preciso melhorar. Finalizar o vídeo por aqui, pessoal. Agradeço a todos por ter assistido.
abraço aí, Deus abençoe aí você.